Olá, ligou para o Tony Carreira. Neste momento estou ocupado a cumprir um sonho de menino, salvar vidas. Prometo à minha família, aos meus amigos e a todos os meus fãs nunca mais falar ao telemóvel enquanto estiver a conduzir. E como pode ouvir, estou a cumprir. Por isso, após o sinal, faça como eu. Assine também a sua em apromessa.org. Conduzir sem telemóvel pode salvar vidas.